Saímos logo cedo de Santa Rita de Cássia em direção ao município de Formosa do Rio Preto. Deixamos a pousada Ceará para continuar nossa aventura pela BA 225. Entretanto, como nosso destino depois de Formosa do Rio Preto seria o Jalapão, no estado do Tocantins, temíamos que o Mobilike não aguentasse a parada. Resolvemos então dar um refresco ao nosso guerreiro e seguimos pela BA-451, toda no asfalto, que se encontra com a BR-135, já no município de Riachão das Neves, na localidade de Prazeres. De lá, seguimos na direção noroeste até Formosa do Rio Preto, sem maiores problemas. Coisa que fizemos foi dar um pulo na orlinha quando chegamos em Formosa. O Rio Preto passa pela cidade de forma veloz e soberana. Suas águas são cristalinas desde a nascente no Chapadão Oriental da Bahia. Dos seus afluentes mais destacados são o Rio Sapão, Rio do Ouro e o Sassafrás. Como vimos no vídeo anterior, ele deságua soberano no Rio Grande, ao lado da Serra do Boqueirão,
na divisa dos municípios de Mansidão e Barra. O percurso foi rápido. Sabíamos que teríamos dificuldades nas estradas do Jalapão, no Tocantins. Por isso, aproveitamos para conhecer bem Formosa do Rio Preto, que pertenceu ao município de Santa Rita de Cássia. A povoação começou mesmo por ordenança de D. João de Lencastre, o 32º governador-geral do Brasil, em 1628. O primeiro desbravador foi o fidalgo português João Amado Viana, degredado de Portugal para o Brasil por ter dito palavras ofensivas a uma dama da corte. Naquele tempo, as coisas eram diferentes, inclusive para os fidalgos. Hoje, por aqui, nem mesmo o processo pode dar. João Amado Viana tinha dinheiro, inúmeros escravos e formou aqui duas fazendas, a Cana Brava e a Várzea Formosa. Por aqui plantou trigo, milho e outras leguminosas, além da criação de gado. As duas fazendas ajudaram a formar a área onde hoje está o município, sempre no entorno do Rio Preto. O Decreto-Lei Estadual número 141, de 31 de dezembro de 1943, confirmado pelo Decreto Estadual número 12.978, de 1º de junho de 1944, o Distrito de Formosa, pertencente a Santa Rita de Cássia, passou a ser denominado de Itajuí, que no idioma tupi significa Pedra Bonita. Em 1953, foi alterado o nome do distrito para Formosa do Rio Preto. A emancipação política só veio pela Lei Estadual número 1590, de 22 de dezembro de 1961, conquistando a sua emancipação política e administrativa e sendo alçada à categoria de município. A instalação só ocorreu no dia 7 de abril de 1963. Você me dizia, jamais esperar que um homem assim como eu, solteiro e moderno, vivendo a sonhar, à espera de amor coroado, suspiro dobrado, sem mágoa e sem fim. Sai dessa, meu nego antiquado, desapega de mim. Desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Agora que estou indo embora, você me sufoca, se diz infeliz. Não sabe o que deu errado, sou eu seu carrasco, ainda tu maldiz. Por hora, querida, eu peço o mais simples gesto de aceitar o fim. Sai dessa, tira o meu da reta, desapega de mim. Desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Desapega de mim.
chega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Formosa do Rio Preto é o maior município em extensão territorial da Bahia, com uma área de 15.901,745 km². E também é o município baiano mais distante de sua capital, Salvador, cerca de 1.026 quilômetros até a capital. Só para se ter uma ideia do tamanho do município, a área de Formosa do Rio Preto ocuparia cerca de 75% do território do estado de Sergipe. Fica localizado no extremo oeste baiano, na divisa com os estados do Piauí e Tocantins. Faz limite com os municípios de Cristalândia do Piauí, Corrente, Barreiras do Piauí e São Gonçalo do Gurgueia, todos no estado do Piauí. Mateiros, Rio Conceição, Dianápolis, todos no estado de Tocantins. E Santa Rita de Cássia e Riachão das Neves, na Bahia. Sua população deve chegar próximo aos 28 mil habitantes, com uma densidade populacional de 2 habitantes por quilômetro quadrado. Hoje eu parto daqui para Esbórnia. Levo comigo a certeza do fim. Já esgotei de implorar com palavras. Não mais serei seus lábios carmim. Tchau, até logo, bye bye. Tenta viver sem amor. Corra pra casa da mãe, na busca da calma, pra sufocar sua dor. Por um e-mail qualquer, quebras no amor um rubi. Afogas toda a esperança que tive criança, e agora desmancha diante de mim. Se algum dia você me encontrar numa sarjeta bebendo a sofrer, faça de conta que é um bebum qualquer. Deixe-me em paz no meu canto, tetê. Vá para casa chorar, viva o teu miserê. Engula tua raiva, minha linda. Desfrute de tudo que pode te dar prazer. Por um e-mail qualquer, quebras o amor um rubi. Afogas toda a esperança que tive em criança, e agora desmanchas diante de mim. Por um e-mail qualquer, quebras o amor um rubi. Afogas toda a esperança que tive em criança, e agora desmanchas diante de mim. Formosa do Rio Preto tem no agronegócio sua principal atividade econômica. É o oitavo município com maior produção agrícola no Brasil, ocupando a segunda colocação no ranking dos maiores PIBs agrícolas da Bahia. Formosa é o segundo maior produtor de soja do Brasil, o primeiro maior produtor de soja do estado da Bahia, o sexto maior produtor de algodão do Brasil, o terceiro maior produtor de algodão da Bahia e é também o segundo maior produtor de milho do estado.
saindo de Formosa, seguimos pela BR-135. 15 quilômetros depois, encontramos novamente a BA-225. Ela segue margeando a divisa com o estado do Piauí, passando por um dos principais centros do agronegócio do país. A BA-225 chega na divisa entre Bahia e Tocantins como a própria linha divisória. Do lado esquerdo é a Bahia, do lado direito Tocantins. E em ambos os lados, plantações e mais plantações de soja, algodão e milho a perder de vista. A estrada está toda asfaltada até a entrada do Jalapão. 70 quilômetros depois de deixarmos a BR-135, chegamos ao posto Fumaça, último abastecimento na Bahia antes do Jalapão. Como havia passado do meio-dia, paramos para o almoço, enchemos o tanque do MOB e fomos encarar as estradas para o Jalapão. Claro que estas aventuras você só verá no próximo episódio.